tempo de volta em Aliança será de 1 hora e 6 minutos. Lembramos a previsão de fumar a bolha, que os cintos de segurança deverão estar revelados enquanto estiverem sentados, mesmo que os avisos de atrás cintos estejam apagados. Essa aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo 1 na parte dianteira e 2 na parte traseira. 1 na parte traseira para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios são equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe interferência no seu funcionamento. Obrigado. Ladies and gentlemen, flight to Ilhéus, you'll be on hour 6 minutes. About that, so we just walk aboard and then the seat belts must be fastened and then seated in the corresponding sinus of the aircraft. For the safety of the lavatories, smoke detectors and the low forbidden step in there. Thank you.